amor de Deus, vamos gravar isso logo, eu tô agoniada. Pra abrir, olha, o perfuminho, caraca, a Marjorie mandou da Love Colors. E abrir os batons também, ó. Isso aqui é a linha Love Colors, ela me mandou. Os batonzinhos coloridinhos e mandou também o perfume. Se você quer, gosta desses tipos de vídeo, tá? Já começa deixando like, já começa. Porque senão você vai esquecer de deixar um like, entendeu? E também se inscreve aqui no canal, né, gente? Aqui, ó, se inscreve no canal. Porque tem muitas coisas pra mostrar pra vocês que eu recebi da Marjorie. E essa semana tem muitos vídeos bacanas, muitas coisas legais. Então já se inscreve, já fica por aqui. E vamos abrir logo isso daqui. Enfim, a revista está aqui em minhas mãos. Vamos dar uma olhadinha aqui primeiramente nos batons, né, deles. Batom Love Colors, cor e alegria. Olha eles aqui. Que coisa linda! Por R$7,99, ó, cada batomzinho. Eu não sei qual que a Marjorie me mandou, a gente vai abrir. Mas tem o nude notável, nude favorito, marrom café. Acho que essas três cores aqui são as novas cores que eles lançaram, né? Mas tem um monte, ó. Bronze metálico, nude com graça, vermelho rubi, rosa musa, vermelho vibrante, nude com graça, nude com graça. Marrom bombom, rosa star e o vinho púrpura, tá? Se eu não me engano, esses três aqui são as novas cores e tem esse monte de corzinhas aqui. E cada um por R$7,99. Vamos ver então dos batons qual que ela mandou pra gente, qual foi as cores. Ai, má. Gente, já vai lá no Instagram da Marjorie, já segue ela. Pede um recadinho pra ela no direct dela lá, que ela anda muito tristinha. Então, entra lá no direct. Manda um recadinho de apoio pra ela, tá? No perfil dela mesmo, no feed dela, tem muitas coisas boas da Abelha Rainha, de muitas outras marcas. Então, vamos lá. Tá aqui o bonezinho dela, ó. Vão lá dar uma olhadinha. Quem quiser ir da região de Porangaba, interior de São Paulo, quiser comprar, quiser revender, quiser, entre em contato com ela, conversa com ela direitinho, tá? Ela vai te entender muito bem. Ó, tô abrindo aqui esse saquinho fofo, parece mais um presente. Vamos ver as cores que ela mandou. Esse daqui não é. Ou é? Não, esse aqui não. Esse aqui é outra coisa. Meu Deus. Love Colors, mais o batom brilho e sabor, que é esse daqui que ela mandou todo o resto em outro saquinho. E aí, as cores do Love Colors que ela me mandou foram vinho púrpura, o nude favorito, nude notável e esse é o vermelho vibrante, tá? Ela mandou, então, esses quatro lindos aqui. Esses coloridinhos, gente, é a coisa mais linda, cara. Essas corzinhas pastel, tons pastéis, que eu amo. Ai, que bom. Vamos abrir, né? Vamos abrir esse kit, essa coleção linda aí da Love Colors. Da Abelha Rainha, que amamos. Eu vou testar tudo aqui, então eu vou tirar esse batom que está na minha boca. Vou tirar ele já, ó. Lencinho aqui. Ai, Marjorie, fofa. Obrigada, meu amor. Muito obrigada. Não gosto do cheiro desse lenço. Cheiro ruim? Não cheiro ruim, é um cheiro que eu não gosto, mas ele não é pedido. Mas é um cheiro que eu não curto. É o espelho que a Cintia me mandou. Cintia, eu tô usando muito esse espelho, Cintia. Nossa, até pras minhas maquiagens eu tô levando, pras minhas poderes ver. Tá uma benção. Bom, o primeiro de todos que eu falei pra vocês vai ser... Acho que eu vou começar pelos nude, que acho que é melhor, mais fácil de tirar, né? Então tá, então vou começar aqui pelo nude notável ou o nude favorito. Favorito. Vamos abrir. Ai, meu Deus, será que quebrou a bala? Não. Nude favorito. Vou abrir. Gente, eu amo batom. Mas não tenho mais onde colocar batom aqui. Tanto batom que tem. Olha que embalagem linda, gente. Ai, que fofura. Amei essa embalagem. Ai, que lindo a cor dele. Muito lindo, olha. Nossa, minha amiga ia amar essa daqui. A Aline. Ela ama esses tonzinhos. A Aline, a Gabi, elas amam. Vou passar ele. Que é muito lindo. Aí eles são cremosos, tá? Não são mate. Minha boca é toda machucada. Nossa, ele é bem nude mesmo. Olha, quase nem aparece na minha boca, ó. Tá vendo? Deixa eu ver mais perto. Ó. Ele quase nem aparece. Ele é nude, nude. É gostoso. Ó. Ele é cremoso mesmo, tá? Ele não é mate. Só que ele não tem brilho. Deixa eu ver. Não, não tem brilho, não. Ó. Super nude. Tá vendo? Nude, nude, nude. Eu gosto, mas eu gosto de batom nude, assim, quando eu faço um olho bem pesado. Eu gosto de colocar uma boca bem
levezinho, tipo esse tom aqui, ó. Esse tom que vocês estão vendo aí agora é a cor dele mesmo, tá? Chega até mais perto aqui, porque aqui não tem luz. E aqui dá pra ver melhor. Ó. Corzinha mesmo dele. Nude favorito. Agora vamos para... Gostei. Gostei muito mesmo. Ele é bem gostosinho, sabe? Agora vamos tirar o nude favoritos e vamos para o nude notável. Deixa a boca bem sem nada pra gente ver a real realidade da cor, do tom. E... Nude notável. Vamos abrir nude notável, maravilhoso. Essa embalagem tá muito show. É igual, a mesma cor também. Ai, que lindo! Não, me parece mais um coral do que o nude, ó. Tá parecendo um coralzinho? Olha só. Tá parecendo mais um coral. Vamos passar. Ó, tirar pertinho assim. Esse é mais sequinho que o outro. Não é tão cremoso, não. Mas ele não é tão pigmentado, ó. Nossa, na bala parece que é super pigmentado, né, ó. Mas na boca não é tão... Ó, na boca não é pigmentado. Ó. Por que você tá rindo, Ellen? Tá rindo do quê? Eu, hein? Olha só. Ah, eu gostei, mas entre esse e o outro eu fico mais com o outro, eu acho. Esse aqui não achei que ficou tão bonito em mim, ó. E ele parece ser mais forte na bala, né, do que na boca. Pra quem gosta de batomzinho clarinho pra trabalhar, isso aqui é uma benção. Pra trabalho é ótimo. Bom, vamos para o próximo, que é o nosso vermelho vibrante. E segurei que ainda tem o perfume, tá, querida? O perfume a gente vai sentir o cheirinho dele já já. O vermelho vibrante vem nessa embalagem ainda normal, tá? Não é as embalagens coloridas, mas também... Ai, que... Ai, acho que a gente tinha um desse, não tinha? Tem. Eu acho que eu tenho um desse, ó. Ele fica lindo na boca. Deixa eu ver se é esse mesmo. Pera, vamos passar. Que fica meio lip tint. É, ele fica meio... Ó. Fica parecendo um gloss. Lip tint. Lip tint, a Ellenzinha falou. Ó. Essa é a cor mesmo, tá vendo? Ó. Nossa, é bonito ele. Ele é muito bonitinho esse batom aqui, né? Também é cremoso, tá? Nenhum desses são secos, são todos cremosinhos. Aí esse batom é bonitinho, a gente tem um desse. Eu tenho um desse, mas eu comprei pras crianças, que acabou usando fui eu. Ó, lindo, amei esse daqui. E tem uns brilhinhos? Não. Não, né? Parece que tem uns brilhos. Não, tem sim. Tem sim, vou mostrar pra vocês depois. Com a câmera virada. Ele tem uns brilhinhos sim, ó. Tá vendo, ó? Tem brilho. Ela só conseguindo ver ali, ó. Tá vendo que tem brilho, ó? Tem brilhinho sim. Tive uns glitterzinhos. Eu amo esse daqui eu já tinha. Então eu sempre gostei dele. Foi nem pra comprar pras crianças, que acabou usando fui eu. Vou tirar e vamos para o último batom. Amei esse daqui, muito lindo. Vinho púrpura, embalagem. A embalagem linda, meio salmão, olha que linda. Ai, eu amei essas embalagens. E ele, ai, que lindo, cara. Será que é pigmentado assim, que nem na bala? Não tô mais me enganando, porque às vezes não é pra pigmentado. Então vamos passar pra gente ver se ele é pigmentado. Tem batom aqui em cima ainda. Ah, tá aqui, ó. Ai, que bonito. Lindo ele também. Cremosinho. Bonitinho ele também, né? Ó. Gostei dele, achei ele bem bonito. Tem dia que a gente tá afim de batom mate, mas tem dia, fala sério, a gente tá afim de batomzinho cremoso, né? Eu sou dessa, gente. Tem dia que eu gosto de batom cremoso, que esse efeito meio gloss, assim, ó. Eu acho que fica bonito. Nossa, achei lindo esse. Amei esse vinho. Muito lindo mesmo. Eu acho que de todos, o que eu menos gostei foi aquele lá. Que pareceu meio salmão. É, esse daí. Mas o resto, vou até ficar com esse, vou gravar outros vídeos com ele. Esse é lindo, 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 eu amei. Só vou limpar esse batom aqui, ó, que eu coloquei pra vocês poderem ver o brilho, ó. Tá vendo que tem uns glitterzinhos? Mas depois eu coloco de novo e mostro pra vocês, porque senão eu vou sujar toda a minha roupa.
Sou muito frustrada, né? Você sabe. E agora vamos para o perfume, porque os batons eu amei, tá? Só lembrando que eles são todos cremosos, não são mate, tá bom? Se você só gosta de batom mate, então nem compra. Nem compra, porque eles são cremosos. Todos eles são cremosinhos, tá bom? São lindos, ó. Aquele que parece meio salmão também é bonito, mas em mim eu não gostei. Então pode ser que em você fique bom, né? O que fica bom em mim, pode não ficar bom em você. O que fica bom em você, pode não ficar bom em mim. Então é assim que é a vida. Mas estão aqui, ó, lindos e maravilhosos. Vou abrir todos, pera. Aqui, ó, as corzinhas deles. Olha só. Tá vendo como esse aqui tem brilho, ó? Diferente dos outros, ó, tá vendo? É o único que tem brilhinho. Muito lindos, amei, má. Muito fofo esses batons. Muito obrigada, amiga. Ok, ok. Vamos agora para o nosso perfume. Essa linha maravilhosa. Olha ele aqui. Tá. Love Colors. Perfume delícia. Vamos ver aqui. Notas olfativas. Notas de entrada. Bergamota, framboesa e limão siciliano. Notas de corpo. Gardênia, rosa e jasmim. E notas de saída, sândalo, beijoinha, se fala? E fava tonka. Eu espero que seja assim que vocês falam certo. Deliciosa fragrância floral, frutal, gourmet. Love Colors Del Parfum. E tá saindo por R$49,99, tá? Olha só ele aqui, ó. Lindo, maravilhoso. Ui, olha lá. Olha lá que amor, ó, o preço. Maravilhoso. Vamos abrir isso logo, pelo amor de Deus. Tô quase tendo um catapora fora de época por conta desse perfume aqui. Tá, Marcele? Culpa sua. Abri. Pega a Marcele lá no Instagram dela. Conversa com ela se você tiver alguma dúvida sobre alguma coisa que vocês querem saber da Mulher Rainha. Principalmente quem mora em Sorocaba, Porangaba, aquela região, tudo ali, né? Minha irmã mora em Sorocaba. Beijos, né? Teu um recadinho. Nossa, já senti o cheiro daqui. Já senti o cheiro. Arrasa nos vídeos. Espero que goste de tudo. Que lindo. Vou colar aqui na minha Glide. Tem um monte desses bilhetinhos. Vamos abrir. Ai, gente, não foi? Olha. Ai, gente, é gostoso. Nossa, que cheiro. Cheiro de... Ai, meu Deus. Cheiro de um babalu. Não tem, ó, cheiro de babalu? Nossa, tem mesmo. Batata de morango. Ai, gente, acho que vazou. Ó. Deve ter vazado um pouquinho, pro cheiro todo. Que lindo. Ai, vazou mesmo, Má. Ai, que pena. Ó. Vazou e machucou aqui a tampinha. Poxa. Que pena, que pena. Calma, deixa eu tentar limpar aqui, porque sujou, vazou mesmo. Pera aí. Por isso eu tô sentindo um cheiro forte de perfume. Ó, a tampinha, como é que ficou? Por causa do perfume que vazou. Eu não quero que saia a cor. Ó, tá saindo tudo no papel, ó. A cor da tampa. Aqui, ó. E rugou. O álcool. Mas olha que embalagem fofa, gente. É um coração, cara. Escrito Love Colors aqui do lado, ó. E a tampinha era rosa, né? Mas aí vazou, não tem problema. Vamos ver. Então, já amei o cheiro, já amei o cheiro. Deixa eu limpar aqui, pera. Deixa eu limpar aqui, tá ainda bem sujinho. Da agonia? Gente, vou passar esse perfume. Mas eu já amei o cheirinho. Sabe o que ele lembra? Gente... Ele lembra um perfume importado. Eu não sei se é aquele outro da Britney Spears. Eu não sei se é um outro da... Nossa, que delícia esse perfume, cara. Eu não sei se ele lembra aquele outro da Britney Spears, cara, ela tem um monte, né, na verdade. Gente, esse é muito diferente. Olha, graças a Deus, obrigada, Senhor, que agora eu tô gostando dos perfumes da Abelha Rainha, porque eu comprei uns dois, três no começo que eu tava revendendo e eu não gostei de jeito nenhum. Agora, o Florale e esse daqui, meu Deus, que delícia. Que delícia, ele parece muito um perfume da Britney Spears. Você é Britney Spears? Comenta aqui embaixo, tá? Se você sabe qual perfume esse daqui lembra, bota aqui nos comentários pra mim, tá? Só pra eu ter certeza, porque ele é muito gostoso, gente. Não sei a durabilidade dele, ainda não usei, assim, né, pra passar o dia.
Mas vai ser o perfume que eu vou usar essa semana toda. Então vai no Instagram, que eu vou estar falando lá no meu Instagram o que eu te dei, a durabilidade dele e tudo mais. Vão lá, porque lá tudo que acontece eu coloco lá no Instagram, tá? E nossa, Marcele, que delícia de perfume, cara! Gente, ele é muito... Ele não tem cheiro de criança não, viu? Porque essa linha Love Color, a gente tem a impressão que ela é infantil, né? Mas ele não tem cheiro de infantil, não. Não tem cheiro de criança. É muito gostoso e lembra muito um perfume importado. Vou lembrar qual. Se não lembrar, vocês colocam aqui embaixo nos comentários. Só fiquei triste por causa da tampa, ó. Mas ele é maravilhoso. Maravilhoso. Maravilhoso esse perfume. Muito gostoso, muito bom. Má, obrigada, meu amor. Eu voltei aqui pra falar do perfume, gente. Tive que voltar pra falar dele, porque ele tá muito cheiroso agora. Tem um tempinho que eu terminei o vídeo, mas eu voltei aqui, porque ele... agora que eu tô sentindo aquele cheirinho, é um doce. Ele é doce, tá? É doce, doce mesmo. Mas é um doce bem, assim, delicado, sabe? Não é aquele doce super forte. Ai, tá uma delícia, gente. Ele tem cheiro de um chiclete. Ele tem um cheiro de um babalô, só que eu não lembro qual. Mas tá muito gostoso esse perfume. Pena que a tampinha machucou, ó. O álcool, como ele vazou um pouquinho... O álcool, ó, tirou a cor dele da tampa, mas ele... Sensacional esse perfume. Ai, gente, que delícia! E vocês, gostaram? Vocês já têm esses produtinhos que eu mostrei aqui agora? Se vocês têm esses produtos, já coloca aqui embaixo, ó, qual batom que você tem. Se você comprou o perfume, se você gostou, o que você achou, durou na sua pele, por quê? Porque me ajuda, gente. A opinião, quanto mais opiniões, melhor. Porque ajuda outras meninas a entender melhor, entendeu? Cada pele é uma pele, né? Às vezes dura em mim, dura em você, dura em você, dura em mim. Eu gosto que vocês comentam aqui embaixo, porque me ajuda quando eu vou falar de algum produto, tá? Eu amei de primeira impressão, meu perfume muito cheiroso, olha só. Agora que passou um tempinho, muito gostoso mesmo. E assim, os perfumes da Abelha Rainha tem uma fixação boa aí em mim, vamos ver esse, né? Eu vou usar a semana toda pra poder ter certeza pra falar pra vocês. Peguei o vídeo pra assistir, né? Que eu vi que o áudio ficou um pouquinho atrasado, gente. Fiquei tão triste, mas espero que tenha dado pra vocês entender aí o vídeo, tá? Então, não esqueça de deixar o joinha se você gostou do vídeo. Se inscreve aqui no canal, tá bom? Pra gente se ver mais vezes. Essa semana vai ter muitas outras coisas. Tem outras coisas pra fazer vídeo, ó. Tem bastante coisinha ainda pra abrir, pra gravar pra vocês. Então, já se inscreve, já fica por aqui comigo, tá bom, meu amor? Pra gente se ver aqui essa semana e todas as outras, né? Um beijo e até amanhã. Amanhã tamo aqui. Beijo e até amanhã.